della sua vita? No, è la mia irmã. Eu conheço você. Nós somos iguais. Hey, sister. Know the water is sweet, but blood is thin. Ele não tá vindo atrás de você por minha causa. And now, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. Eu fiz alguma coisa? O problema é comigo. Hey, brother, do you still believe? Senti um tipo de conexão. Eu sabia que a gente era conectado. Hey, sister, do you still believe in love? I wonder. Porque a minha vida, eu acho que o mundo é demais. Você só é um babaca mesmo. Por que você fica me desenhando? There's nothing in this world I wouldn't do. What if I'm far from home? Oh, brother, I will hear you call. What if I lose it all? Deixa ele morrer. Oh, sister, não podemos deixar ele morrer. Eu não consigo respirar. Pai, por favor, eu quero falar sobre o meu irmão. O Harlan tá... Não, eu tô falando do outro. E se a gente pudesse trazer ele de volta?